Olá a todos, de volta ao nosso Diálogos Marciais com a presença do Mestre Lai Mamura. E dentro do nossa questão relacionada à genealogia, eu percebo que Grão-Mestre Mohyad, no seu trabalho, ele registra o sistema Wing Chun em seis domínios: Suni Tao, Cham Kyu, Piu Ji, Mui Fa Jong, Lu Tim Pun Quan e Pachon Tong. Nem mais nem menos. O senhor menciona um processo de desestruturação dentro dessa listagem, sendo que muitas pessoas também colocam que armas foram acrescentadas depois, tá? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho a respeito desse processo. Pergunta extremamente complexa, Nathaniel. Primeiro porque, né, envolve o entendimento do que é um sistema chinês, né? E o sistema chinês, que é um sistema chamado também de sistema de variação, é um sistema que é composto por listas. Listas que inventariam possibilidades e, portanto, inventariam domínios também. Ou seja, no caso do sistema Wing Chun, você vai identificar aí seis domínios. Mas de fato são duas trilogias, são três e três, não são seis de fato, né? Então não são seis domínios, são duas trilogias que são encontradas aí. E elas têm características bem distintas, porque se a primeira ela é bem estruturada, Grão-Mestre Mohyad chamava de Samcheon, né? Que é a primeira trilogia, nós chamamos ela de trilogia fundamental. Temos outra que é uma trilogia avançada ou superior, que é a trilogia que envolve, né, o Jong Fat, que é o boneco de madeira, o Lu Tim Pun Quan, o Quan Fat, e o Dou Fat, que é o Pachang Tung. Por isso, e elas têm características de semi-estruturação, como, né, você mesmo disse, e com isso elas têm características bem distintas das primeiras. Como o boneco ainda, né, tem como característica os movimentos de mãos livres que foram trabalhados, né, no, na trilogia anterior, as armas parece que destoam, se nós pensarmos delas dentro de um sistema como nós pensamos no Ocidente. Daí porque se, né, ao não identificar essas similaridades ou similitudes entre um e outra, as pessoas acreditam que haja uma introdução tardia, né, dessas armas dentro do sistema Wing Chun. Tá? Há muitas versões que falam sobre isso, né? Obviamente, como você viu na nossa genealogia, né, Grão-Mestre Mohyad posiciona com clareza isso, né, que desde o começo o sistema teve esses, né, seis elementos, tá? E isso não é único no sistema Wing Chun, não, tá? Há muitos sistemas que são compostos por seis elementos, né? Por quê? Porque eles seguem uma referência que é a referência do I Ching, né? Que trabalha com hexagramas, tá? Ou seja, seis possibilidades de transformação, né? Que é a ideia do sistema. Então, por isso que o sistema, como ele é pautado na transformação ou na mudança, ele trabalha então com essa mudança bitrilógica, vamos dizer assim. Ou seja, são duas trilogias, em outras palavras, são seis domínios. Mas é certo, então, nós usarmos a palavra sistema, porque eu penso num sistema como um conjunto de elementos que se interligam e que possuem uma similaridade. Quando o senhor coloca que armas, elas não têm uma similaridade com as estruturas anteriores, então como que eu poderia chamar isso? Eu ainda continuo chamando isso de sistema, já que necessariamente ele não tem uma ligação. Quer dizer, então, que o indivíduo ele poderia começar aprendendo armas em vez de mãos livres?
Não, nesse caso, por isso que eu enfatizei a importância de se referir, né, ao sistema chinês como sistema de variação. Tá? Porque isso, a ideia é explorar a variação de uma situação para que nós possamos nos ajustar a ela de um extremo até o outro. Agora, isso não implica que não haja um ordenamento. Existe um ordenamento, sim. E, aliás, eu queria dizer que esse ordenamento é muito importante. Tá? Não é simplesmente começar de qualquer lugar. O fato de ele variar é porque, à medida que ele vai se desdobrando, esse sistema ele começa a ter múltiplas, né, multiplicidades de desdobramentos, que é justamente o que caracteriza principalmente o caso, né, da que nós chamamos de armas do Yin-Chun. E eu queria até fazer uma observação com relação a isso, Nathaniel, porque quando nós falamos em Yin-Chun, eu acredito que armas não é uma palavra muito apropriada. Sim, eles são instrumentos, eles são elementos, né, mas armas... Eu acho que, né, nem na época dos nossos ancestrais, principalmente no que tange ao bastão, né, poderíamos considerá-lo como efetivamente uma arma, né, mas sim como um instrumento para o Kung Fu. Eu acho que o Grão-Mestre Moyá, de seu livro Dummy, né, que é o boneco, que ele tem um subtítulo que eu vejo que é muito elucidador, que é justamente chamar o boneco, né, o Bunyanjou, nosso boneco de madeira, de um instrumento para o Kung Fu, né? Ou seja, a tool for Kung Fu, não sei se você recorda disso. E isso também não é só uma exclusividade do boneco de madeira. Eu acho que também é do bastão, também é das facas, né? Ou seja, esses elementos, são instrumentos para o desenvolvimento do Kung Fu. Então, o Kung Fu como um todo, né? Então, por isso mesmo que é importante haver uma progressão, começando com mãos livres e depois avançando até as facas. O senhor menciona a respeito do bastão, mas para que o nosso público leigo que nos acompanha possa ter uma ideia, o senhor poderia descrever essa arma, esse bastão? É um bastão de mais ou menos 2 a 3 metros de comprimento, então é um bastão bem longo, né, onde uma das pontas é mais estreita que a outra. É por isso que muitas vezes é chamado também de bastão de rabo de rato, porque ele lembra justamente o rabo de um rato, né, onde a extremidade ela é mais fina do que, né, do que ao começo do rabo. Tá? Então, ele também tem um nome, ele é conhecido dentro da arte marcial chinesa como Tan Tao Kuan, ou seja, bastão de uma cabeça. Por quê? Porque você só usa um dos lados, ao contrário de muitos bastões que você conhece, que você deve ter visto já nos filmes, que utilizam as duas extremidades, ou seja, esse é chamado de, né, de bastão de duas cabeças, né? E o nosso... Não, é chamado bastão de uma só cabeça.